Muito bem, de volta com o TVC agora e o quadro é o TVC na Rua. Pode colocar na tela, meu querido diretor, o registro da nossa telespectadora Stephanie Gonçalves neste domingo. Este belíssimo tamanduá bandeira caminhando tranquilamente na Lagoa Maior. Muito bem, olha só, gente, como a fauna do nosso estado é belíssima, né? Lembrando que é um animal silvestre, por isso você não deve se aproximar. Bom, nós entramos em contato com a Polícia Militar Ambiental, onde ficou confirmado que as pessoas ligaram, sim, para a Polícia Militar Ambiental, que fizeram o resgate deste tamanduá bandeira e levaram para uma área de preservação ambiental, onde o animal silvestre agora está tranquilamente. Mas Três Lagoas nos prega aí várias surpresas boas e uma dessas é aí o passeio matinal do tamanduá bandeira.